I'm going to show you how the burger is going to be made, the quadruple bypass. Over here is where we start with the beef patties, and we get four because it is the quadruple. We put American cheese on each one, and we let that melt. Each patty on the buns. We have our onions, our bacon that is baked in lard, and our tomatoes. And we do that in between each patty. Just let me hear some of that rock and roll music. Any old way you choose it. It's got a backbeat, you can't lose it. And now, there you have it. That is the quadruple bypass burger. Music, if you wanna dance with me. If you wanna dance with me. Aí vem. Bom, eu pedi um só pra gente dividir. Porque não seria demais. Não, aí seria... Here is your quadruple Olha só. Thank you. Meus queridos, vejam só. Aqui tem 1 quilo de carne. É 1 quilo de carne. 2 pounds. E de calorias entrou no Guinness Book of Records. Porque esse sanduíche tem 9.900 calorias. Vamos. Não aguento mais. Aguento? Eu também tô fora. Precisamos de uma bebida, de uma soda, de alguma coisa. Aí vem. O que é isso? What is this? Well, if you don't finish the whole burger, you get pain management. You have to finish the whole burger. Eu prefiro apanhar do que continuar a comer, evitando um ataque cardíaco. Se tu vai apanhar, eu apanho contigo. Então vamos apanhar. Valeu. É assim a regra aqui. Quem não consegue comer tudo é espancado. Vai ser espancado por uma enfermeira tão bonitinha como ela, até a gente se submete. Primeiro, Ciro. Força, Ciro. Finish. Okay, eu tô fora. Não. Thank you.